Deus está para me ouvir direitinho, entendeu? Muito boa noite. Quero agradecer as três pessoas que deram boa noite para mim, minha mãe, minha avó e minha tia. Obrigado por sempre. Eu vou apresentar para vocês essa noite um stand-up. Stand-up comedy, né? Palavra bonita, palavra em inglês. Significa magrelo fazendo graça. Não, estou brincando. Stand-up comedy significa comédia em pé. Né? Isso que é comédia. Eu tô em pé, mas essa explicação não precisava não. Estou vendo aqui muitas faces conhecidas, né? Colegas, amigos, parentes. Que merda, né? Todo mundo. Tem música, tá? Vocês não precisam me ouvir, só ouvir música, tá ótimo. Tá ótimo. Foi paralelo. Tá, paralelo, ótimo. Gente, eu vou pedir encarecidamente pra vocês, não me taquem nada. É sacanagem, mancha a roupa. É sacanagem. Toda vez é isso, cara. Toda vez que alguém me chama pra fazer algum show e vai acertar comigo o pagamento, eu falo, geralmente, metade em dinheiro e outra metade em frutos e legumes. É sempre assim, galera. Eu não estou entendendo assim, mas isso de fato, eu estou mais ou menos. Eu estou notando que vocês estão um pouco nervosos, mas gente, relaxa. É assim mesmo, tem negócio. Acabou o problema. Cheguei na tomada. Som. Ainda estou falando. Beleza. Mas então, eu sei que a mulherada joga as coisas em mim. É boa vontade. Estou precisando, de fato, Conceição falou, é verdade. Estou precisando, estou passando dificuldade em casa. Mas, pô, não tá aqui. Eu sei que o pessoal, meu nome é difícil, meu Wesley. Né? Então o pessoal só grita e taca as paradas. Por favor, eu sei que é de boa ação, eu sei. Mas, pô, reúne a galera aí que quer ajudar. Bota numa saquinha, né? E dá uma cesta básica no final, eu vou agradecer, vai ser show de bola. Eu lembro que quando eu tava conversando com o Cláudio, né? Eu dei a ideia aqui pra fazer esse show, ele gostou muito, falou, pô, vai promover o restaurante, isso é sempre bom, claro. E tem que tomar cuidado pra não mostrar nada. Mas ele falou, cara, só tem um problema, né? Esse podão de restaurante vai ter que pagar com bala, né? Não, mas ele disse que não. Todo quem mundo tá me olhando, cara, pra que ele tá querendo sair. Ele disse que quem ia, que ele não ia pagar nada, então, nem as balas, então. Aí eu falei, mas ele falou, cara, tem um problema, só tem um problema. E eu falei, pô, então qual é, cara? Já que tu não vai pagar, ele falou, pô, não pode falar palavrão. Ele não pode falar palavrão, não pode falar palavrão. Então eu vou ter que fazer um stand-up sem palavrão, é isso aí. É isso aí, cara. Bom, tá, eu já tinha um stand-up, não precisei fazer outro, tinha um stand-up mais ou menos de uma hora e meia, duas horas. E eu corto os palavrões, não tem problema, tiro as besteiras, corto os palavrões. Isso deve me dar mais ou menos uns de uma hora e meia, dois horas, uns 20 segundos de show. Obrigado aí o pessoal que veio. Cara, eu tive que falar meu nome, né? Oi, boa noite, eu sou o Wesley. Eu tive que cortar meu sobrenome da parada, porque é palavrão, né? Carvalho. Cada língua presa não pode falar. Aí você deve estar falando, pô, mas você deve ter outro sobrenome. Tem outro sobrenome, mas eu me evito, porque as pessoas me julgam. Pessoas julgam. É Silva, né? É o nome assim. Porque, pô, você olha com o cara, Vitor Bittencourt. Caralho, ia arrepiar agora. Pô, olha pro cara assim, com um nome desse, pô, esse cara deve tirar uns R$2.500 por mês, né? Diniz. Olha que nome, é marca, né? Menos de mil eu não tiro. Wesley Silva. Não deve tirar nenhum salário de mim. É tenso demais. Outro dia, no ponto de ônibus, eu conheci um José Silva. Ele se apresentou para mim como Zé, né? E eu valorizou demais. E eu falei, Zé, o Zé do que Silva? Arranquei uma nota de 10, falei, vai pra longe. Deve tá complicado pra tu em casa. Ele, não, pô, tá tranquilo. Falei, pô, amanhã, há quanto tempo ela vai parar lá pra casa, vou deixar umas paradas, tipo, só aceita, uma boca, tranquilo. Mas eu gosto sempre de começar com uma pesquisa. Gosto muito dessa coisa. Alguém aqui já viu alguma apresentação minha? Não, eu. Ó, três pessoas, sou famoso, pra cacete, praticamente uma celebridade. Três pessoas. Matheus levantou a mão. Matheus é meu amigão do peito. Eu carrego ele pra tudo quanto é show. Porque ninguém levanta a mão. Tem gente que assiste, ninguém levanta a mão.
Então eu já falo, Matheus, tu vai ser a minha interação com a plateia. Então eu falo, alguém já assistiu, Matheus? E eu posso inventar qualquer coisa. Por exemplo, tem alguém aqui que, sei lá, é filho de pai alemão e mãe brasileira? Fala, Matheus. Valeu, irmão. Não vou dividir o cachê contigo. É o moleque, gente. Então, ninguém me viu. Então, eu vou dar uma dica pra vocês. Eu já me apresentei no Shopping Estação, quando ele era na Estação. Agora ele tá lá em Real, ele é o produto preto. Foi sacanagem pra isso, tipo, piada. Piada que não tem graça. Mas eu também não só fiz stand-up na minha vida, eu já interpretei, é uma palavra bonita, achei que eu não ia conseguir falar, consegui. Papel dramatúrgico, na verdade. Eu interpretei um professor com Alzheimer, também, lá em São José, na Praça da Cultura. Na verdade, eu não tinha que interpretar um professor com Alzheimer, na verdade, eu não tinha que interpretar nada, eu nem fazia parte do teatro. Só que, na última hora, o moleque não foi, então faltando 3 horas para a apresentação ligada para mim. E eu fui, cheguei lá, peguei um ônibus, cheguei lá, o pessoal falou que eu tinha que fazer, me deu as minhas falas, só me falaram que era aniversário da cidade, que tinha umas 1000 pessoas assistindo. Então eu cheguei lá, fiquei apavorado, cagaço da merda, e obviamente eu esqueci todas as minhas falas, então eu fui obrigado a interpretar o professor com Alzheimer e gato, porque o pouco que eu lembrava, eu gaguejava, eu estraguei, já uma porcaria. Engraçado, nunca mais chamaram. Não chamaram mais. Você deve ter entendido meu telefone. Eu tava brincando com o falei de Braulio, não ia pagar nada. É brincadeira. Agora ele não tá aqui pra ouvir o meu ritmo. É brincadeira, na verdade. Até mancha o nome do estabelecimento, uma coisa de ação, mas ele vai me pagar. Na verdade, a gente tá. Então, ele vai pagar. Na verdade, a gente gastou algumas semanas, né, discutindo quanto eu deveria receber. Porque como se avalia uma merda dessa? Joga um biscoito pra ele, você tem que ter. Mas não, a gente ficou lá, uma briga e tal. Pô, eu mereço isso. Não, tu não merece. Não mereço, de fato. Mas, pô, sacanagem. Ajuda aí. E eu não sei se eu posso falar aqui quanto eu vou receber. Pode, Bruno? Não vou falar porque ninguém vai me baixar. Vai fazer o que? Vou falar. E morro de inveja de vocês que trabalham 8 horas por dia no escritório fechado. E só nesse showzinho aqui eu vou receber por hora, né? Vou receber R$2 por hora. Não achem que é pouco, porque eu não saio daqui sem os meus 50 contos. Então, fiquem bem confortáveis, porque serão 25 horas de stand-up, né? Isso é legal. Terminar esse stand-up às 10 horas de amanhã, né? A gente tem tempo para se conhecer. Tô vendo aqui, pô. Gente bonita, muita gente bonita aqui. Minha avó está aqui. Abraço, vó. Amo demais. Eu acho que faz mal, mano. Pode mandar um beijo pra onde já faz mal. Mas é isso aí. Eu tô vendo aqui, gente. Tem muita gente bonita aqui hoje. Tem muita gente bonita. Não é só mulher bonita, tem homem bonito também. Não sou gay. Homem bonito também, pessoas bonitas, fisionomia bonita, né? Na verdade. Fazendo desculpa, senão não se faz, não é ser realmente artístico, ou alguma coisa. Mas eu queria botar meu óculos só pra poder ver vocês melhor, porque. Puta merda. Gente feia pra cacete, foi mal. Eu enxergo muito bem, sei lá. Já deu pra ver que eu tenho problema de vista. Vocês são feios pra cacete, vou tirar aqui senão eu vou conseguir. Já deu pra ver que eu tenho problema de vista, não só tenho problema de vista como é grave, né? Também, até acho que vocês eram mesmo. Mas a parte difícil, a parte complicada pra quem tem problema de vista é você descobrir que tem problema de vista. Porque até então, eu só achava que as pessoas enxergavam melhor, tipo, mas tipo, vi um amigo meu lendo uma placa, pô, fala, cara, mal que tô enxergando a placa, e fala, pô, mas tá 2 metros pra frente, então, pô, quem enxerga 2 metros? Eu juro do cacete. Mas aí você deve estar se perguntando, né, como você descobriu que tem problema de vista? Indo no oculista? Claro que não, eu não tenho dinheiro pra isso, se eu tô aqui, significa que eu não merda. Mas eu tava andando aí pela estrada ali de São José, quando eu vi do outro lado da rua uma mulher me dando mole, né? E não, mas não era uma mulher comum, era um mulherão, louraça, então um mulherão. E eu resolvi estar lá com ela. Os céus estavam me avisando para a mãe. Primeiro, uma mulher nunca me deu mole. Eu tenho 19 anos de idade. Uma mulher nunca me deu mole. Não estou falando de mulher bonita, estou falando de mulher.
Mas eu achei que era meu dia de sorte, segundo eu. Eu tenho 19 anos de idade e nunca tive um dia de sorte. É verdade. Pra você ver, eu nunca abri o Google, fiz uma pesquisa e cliquei, estou com sorte. Eu não sou seguro pra ficar nessa temporada. Eu nunca ganhei rifa, nunca ganhei sorteio, nunca ganhei merda nenhuma. Lembro até que um dia minha tia Net, não é nenhum serviço do suicídio ativo, eu tenho uma tia chamada Net, e poxa, vocês vão suborar minha tia se sacanagem. E ela tava fazendo, até lá na igreja, ela tava fazendo um sorteio lá, né, eu lembro que ela tava com um bilhete lá, e ela falou, gente, acabou de ver. Eu lembro que eu tinha uma raiva, porque eu tava sentindo que eu ia ganhar alguma coisa que ele tinha. Então eu peguei aquele bilhete, rasguei, joguei com a porcaria no lixo e voltei. Ah, esqueci de sortear pizza. Aí eu juro por Deus, ela falou meu número. E eu perdi a pizza que eu joguei fora. Então eu não sou completamente azarado. Tem uma parte de azar e a outra parte é burrice. Meu. As coisas não funcionam pra mim. É intenso demais. Mas então, vi a mulher do outro lado da rua. Resolvi estar com ela, mesmo os céus falando, gritando pra eu não fazer isso. Olhei para um lado, olhei para o outro, não vi nada. Eu nunca vejo nada. Atravessei. E o mulherão que estava me dando mole, na verdade, era a Vanessa, a louca, né? Que é um horário comercial, também atende no seu escritório de contabilidade, pelo nome Jorge. Era um travesti. Aí eu descobri que eu tinha algum problema, sério. Graças a Deus eu sou quase cego, é só de vista, não me atraio por outro. Mas se bem que era jeito lá. Vocês que moram aqui não esperavam que eu falasse Vanessa louca, né? Esperavam a outra. Esperavam. Mas é, na verdade essa piada era diferente. Essa piada era muito mais legal. Mas a minha mãe acabou me trocar. Essa piada porque eu podia ser processado. Né? Mas ele é da mãe, ah, barbado, tem medinho da mamãe. Não, não tem medo da minha mãe, tem pavor. Se você acha que eu tô errado, você não conhece a minha mãe. Ela, a danadinha é metade do meu tamanho, mas um pouco do estrago, com certeza. E quem conhece minha mãe, tá puta, não tá falando isso, não. De fato, eu sei que o pouquinho que eu tô falando aqui vai ficar complicado. Pra mim o bicho vai pegar quando eu chegar em casa, é por isso que eu já conversei com Conceição. Se depois ver que eu posso dormir lá na casa dela esse mês. Só até as coisas esfriarem um pouquinho. Saindo daqui eu vou pegar um carro blindado, vou pra casa dela, vou ter 3 Rottweilers me defendendo. Mas eu já vi minha mãe em ação em 3 Rottweilers, não dá nem pra isso. Ela vai acabar.